porque brinca junto. Você gostou de ver o gatinho? Muito mansinho. Você gostou desse aqui também? E do outro? Especializou assim, nas cores verdes e nesse tipo de marcação bem legal. Entendeu? Ele parece um leopardo mesmo. É, né? Um alicate escuro é diferente, né? Muito grande, né? Ô, menino! Musculoso, um gato forte. Ah, menino! Mas ele também... Deixa eu filmar isso. Depois que eu sou... Forte esse daqui, hein? Muito forte. Esse é o pai desses aqui, né? Não. É irmão. É o pai, ele não é mármore, ele nasceu mármore. Nasceu mármore. É, esse daí é filho dele também. De outra cria. Aí eu trouxe pra vocês verem então como eles ficam. Você já pegou? Pega, tenta pegar ele. Pega pra você ver o peso. Deixa ele aqui. Ele é pesado. Muito pesado, né? É muito pesado. Tinha uma gata lá que ia. É, o mármore é muito bonito, né? Tá lindo, lindo, lindo esse gato. Grande, forte, musculoso. É uma cabeça enorme desse gato, né? E uma cor de olho incrível. Ragdoll é um animal bastante diferenciado. Ele é grande, né? Olha quanto pelo, que gostoso, ó. Olha que olho lindo. É, o olho dele chega a ser impressionante, né? É, então. Olha aí. Foi que eu falei, é mais um garotinho. Você tem vocês é bem querido, né? É, então, ele tranquilo, né? Bonzinho. Geralmente gato funciona como por estímulo, mas se tem gente em casa, ele quer ele ficar junto, ele quer ficar. Agora se não vai. E hoje, hein? Esse gatinho sai daqui com carteirinha de vacinação, né? E aí tem as doses de reforço uma vez por ano. A mesma coisa que cachorro. 3 doses no primeiro ano de vida. Uhum. Trabalha com exclusividades de linha de sangue, o que pra gente é sempre mais um desafio e um trabalho. Mas principalmente com animais mansos, tranquilos, bonzinhos. Esse é o trabalho do IPC, que é um trabalho para o bem.